Sejam muito bem-vindas a mais um vlog aqui no canal. Hoje é quarta-feira e vou compartilhar um pouco do meu dia aqui com vocês. Já são 10h30 da manhã, lavei o cabelo. Ah, eu usei o shampoo e o condicionador da linha da Nina Secrets. Quero testar mais pra ver se vai dar certo com o meu cabelo. Mas eu achei muito cheiroso, muito, muito, muito cheiroso. E aí, agora eu vou fazer a minha finalização de costume, que eu sempre faço. Biel tá dormindo na soneca da manhã, só que eu tô achando que ele vai acordar. E eu tô sozinha aqui. Gabriel não tá aqui, nosso funcionário aqui. Então, se ele acordar, ou eu vou ter que parar a finalização no meio, ou vou tentar deixar ele aqui brincando no quarto enquanto eu termino de finalizar, ou eu tento emendar essa soneca dele. Vamos ver como é que vai ser. Vou tentar fazer uma finalização rápida aqui, até porque também logo, logo eu já tenho que começar a preparar o almoço. Aí, ó. Acordou. Parece que dormiu de novo. Tô com a babá eletrônica aqui. Parece que ele vai dormir de novo. Não, parece que dormiu, né? Muitas que são mães, talvez vão se identificar comigo, porque o ciclo de sono do bebê dura 40 minutos. E aí, eu sempre olho no relógio a hora que ele foi dormir, e aí quando tá perto de dar esses 40 minutos, eu fico olhando a babá eletrônica. Aí é batata, ele vai mexer, aí ou ele vai acordar, às vezes ele acorda de vez, às vezes eu consigo emendar a soneca, ou ele vai só mexer, mudar a posição, né, e continua dormindo, que foi o que aconteceu aqui hoje. Ele é um menino bonzinho, ele sabe que a mamãe queria finalizar o cabelo. Hoje, 1h30 da tarde, eu tenho consulta. Vamos ver como o bebê que está no forninho está. Tô bem curiosa pra essa consulta, que eu acho que a gente vai conseguir fazer um ultrassom. Aí, se eu conseguir fazer, eu filmo pra vocês também. Eu não tô dando muitos detalhes aqui da finalização, dessa rotina capilar, porque eu gravei um vídeo recentemente aqui pro canal, mostrando a minha rotina capilar express, uma rotina rápida aí pra correria do dia a dia, pra não te tomar muito tempo, mas ainda assim você conseguir, né, ter esse cuidado. Então, eu vou deixar o vídeo linkado aí pra vocês. O creme de pentear, eu tô usando aquele, sempre, né, aquele modelador de cachos da Mavi, é um gel creme. Me contem aqui nos comentários quais os cremes de pentear favoritos de vocês. E me fala se você tem o cabelo parecido com o meu. E aí você fala assim: Ana, eu tenho o cabelo parecido com o seu, uso tal produto e gosto, acho que você vai gostar. Finalizadores, tá? Creme de pentear. Me contem aqui nos comentários, que eu quero aproveitar pra trocar dicas, testar produtos novos. Ah, eu tava aqui lembrando, a minha rotina hoje foi um pouco diferente da rotina express que eu mostrei nesse vídeo pra vocês, naquele vídeo, né, no vídeo da rotina express, porque ao invés de lavar o cabelo na pia ou no tanque, né, como eu costumo fazer quando eu quero algo mais prático, tomei um banho mesmo, sabe, entrei ali de cabeça no chuveiro porque, nossa, eu tava muito afim, sabe, daquele banho assim, que você entra e você lava o cabelo, aquela coisa, aquele banho caprichado. Então hoje fiz assim. Inclusive não tá uma rotina muito express, até essa finalização eu tô meio, sabe, meio slow. Tô usando só o inglês aqui, né? Slow, mais devagar. Thank you.
Terminei. Tô precisando muito cortar o cabelo, gente. Não vejo a hora. Vou ver se eu marco pra algum dia essa semana ou semana que vem, se não tiver horário essa semana. Cresce muito rápido, né? E aí acaba perdendo o efeito do corte. É, eu vou aproveitar que o Biel ainda tá ali dormindo e ainda tá um pouco cedo pra começar o almoço e vou fazer a minha maquiagem aqui pro dia. Vamos aproveitar e fazer uma aqui fala. Vou me maquiando aqui, batendo papo com vocês. Vou fazer a maquiagem de sempre. Tô aplicando um hidratante. Ah, só comentar com vocês. Tenho gostado muito de usar esse hidratante aqui, o CeraVe. Ele é pro corpo e pro rosto também. Biel, acabou de acordar, gente. Achei que tinha acordado. Vamos seguir. Acordou mesmo. Então, o que eu vou fazer? Vou colocar uma roupa, né? Vou tirar esse roupão, colocar minha roupa do dia. Vou pegar ele lá no berço. E aí, logo o Gabriel chega, né? Pro almoço. Enquanto ele fica com o Bielzinho, eu vou preparando o almoço pra gente. Então, bora. Como vai? Oi, amor! Bom dia, pequenucho. Como vai? Você é possível para sermos bons amigos. Oi, pessoal! Eu acordei da minha primeira soneca. É. É? É. Vamos abrir isso aqui? Vamos abrir a porta? É vídeo. É, vídeo. Vamos tirar o pijama, Bielzinho? Vamos se arrumar pra você viver também? É, esse é o mamãe que arruma pra viver. É todo mundo. Vamos tirar o pijama do neném? Fala assim, já volto, pessoal. Põe a mãozinha aqui e tampa. Tampa. Voltei, pessoal. Voltei. Dá aquele sorrisão. Olha os meus cachinhos, pessoal. Os meus cachinhos. Thank you.
almoçamos. Agora eu vou me arrumar aqui bem rapidinho pra gente ir pra consulta. Você tava aqui na casa da vovó brincando? Pra mamãe e papai ir na consulta? É? Agora vamos pra casa? Ué, seu pai tá aí? Não. Não? Cadê você? Cadê você? E papai? Vocês viram, fomos na consulta, fizemos o ultrassom, ouvimos o bebê, ouvimos o coração. Quando a gente tava na consulta, o Bielzinho ficou com a minha mãe, a gente deixou ele lá, ficou brincando, aproveitando, e aí Gabriel e eu fomos. E agora eu já cheguei aqui em casa, né, já... Gente, quando eu cheguei, eu tava com fome, e aí me deu muita vontade de comer ovo cozido. Não sei porquê, às vezes me dá essa vontade de comer ovo cozido. Eu lembrei que um dia antes do Bielzinho nascer, a gente tinha pedido pizza, era uma sexta-feira, a gente tinha pedido uma pizza, enquanto a pizza não chegava, me deu muita vontade de comer ovo cozido. Eu comi ovo cozido, depois comi a pizza também. Enfim, eu tenho esses desejos aleatórios. E aí me deu muita vontade de comer. Eu falei, ótimo, né? Porque é um lanche saudável, é um lanche que eu posso, né? Não tem a ver aí com as restrições que eu tô fazendo. Então eu deixei cozinhando. Enquanto cozinhava, eu fui ajeitar algumas coisas. Depois eu fui ler um pouco, fui fazer minha oração da tarde. E o Bielzinho tá na soneca. Porque assim que a gente chegou, que a gente buscou ele lá na minha mãe, né? Que a gente saiu da consulta e buscou ele lá na minha mãe, ele já tava com muito sono. Então eu já fui, coloquei ele pra fazer a soneca da tarde e fui fazer essas coisas. Fui lanchar, fui ler. E agora estou aqui conversando com vocês. E sobre o bebezinho, né? Eu falei com vocês que eu ainda não sabia de quantas semanas eu tava, porque o meu ciclo ainda não tinha voltado, então eu não tinha data da última menstruação pra poder calcular, então eu tava super curiosa pra saber de quantas semanas eu estava, assim, eu pensei, gente, já pensou se eu tiver de muitas semanas e nem sei, né? Mas enfim, Gabriel e eu chutamos que era umas... Acho que eu comentei com vocês aqui nesse vlog, né? Que provavelmente seria mais de 7. Foi nesse vlog que eu comentei? Não sei. Enfim, resumo da história. Lá pelo ultrassom, pelo tamanho do bebê, a média, assim, uma probabilidade, né, que o bebê tá com 7 semanas e 2 dias. A médica falou pra eu voltar, fazer um retorno daqui uns 15 dias e fazer um outro ultrassom pra gente ter uma noção melhor do tamanho do bebê, ver se é isso mesmo, né? Tanto que a data prevista pro bebê nascer deu começo de abril. Eu ainda pensei, nossa, pertinho do meu aniversário, porque o meu aniversário é no finalzinho de março, né, dia 31 de março. Então ainda tem essa chance de nascer aí no dia do nosso aniversário, meio da lei. Aí vai ser muito aniversário pra um dia só. Filho ou filha, espere um pouquinho, senão vai ser muito aniversário pro dia 31 de março. Mas enfim, a data prevista lá é pro comecinho de abril. A médica pediu os exames, né, que são necessários. Mas tinha mais alguma coisa que eu queria comentar com vocês. A questão dos enjoos. Eu não lembro certinho quando os enjoos começaram na gestação do Biel, assim, quando eles começaram pra valer. Porque eu comecei a enjoar e aí depois eu comecei a ter vômito. Eu lembro que eu fiquei vomitando uma vez por dia, todos os dias, até umas 16 semanas. Eu lembro que com umas 15, 16, os enjoos
enjoos passaram. Mas eu não lembro ao certo quando começou. Eu não lembro se foi antes de 7 semanas. Eu tô achando que foi mais ou menos nessa fase. Porque eu tava super empolgada, pensando, nossa, eu acho que eu não vou enjoar tanto e tal, porque eu tô de boa ainda, não sei o que. Só que eu tô só de 7 semanas, né? Então pode ser que daqui pra frente eu não vou ficar pensando o pior. Eu comentei com vocês lá no Instagram, nesse livro, né, que eu tô lendo. O autor fala que a gente não deve ser aquela pessoa que fica pensando sempre o pior, né? A gente tem que ter mais otimismo. Mas enfim, né? Tô aqui compartilhando uma realidade. Então, estou só tentando analisar e lembrar, assim, né? Das semanas e tudo mais pra ter essa expectativa. Mas não sei. Porque os enjoos estão bem tranquilos, sabe? Por exemplo, agora nesse momento, eu não tô enjoada. Porque eu comi, né? Eu lanchei. Às vezes, quando eu fico com mais fome, aí vem aquele enjoo, né? Se eu fico muito tempo sem comer, aí vem o enjoo. De manhã, quando eu acordo, eu tô com muito pouco, sabe? Uns dias atrás, eu até tava mais. À noite, às vezes, me dá mais enjoo. Percebi isso. À noite, parece que eu tô tendo mais. Mas assim, no geral, muito tranquilo, muito tranquilo. Igual hoje, como vocês viram aqui no vlog, eu consegui fazer comida, né? Fiz o almoço e tudo mais. Porque na gestação do Biel, eu tava tendo muita dificuldade de cozinhar. Eu fiquei um tempo, assim, só à base de marmitas. Porque, nossa, assim, era muita vontade de vomitar. Mas, vamos ver como vai ser. Tô observando, assim, mas até então tá bem tranquilo. Vamos ver como vai ser. E aí, outra coisa que eu queria comentar é que eu quero muito cortar o cabelo. Gente, eu estou precisando urgentemente cortar o cabelo. É aquela história, né? Quando a gente quer que o cabelo cresça, ele demora a crescer. E aí, quando a gente tá com algum corte, né? E aí não tem necessidade, tipo, a gente não quer que o cabelo cresça, aí cresce muito rápido. Então, eu vou ver se eu marco pra esse final de semana. Eu ia cortar nesse sábado, mas aí aconteceram alguns imprevistos. Eu não consegui ir. Eu tive que desmarcar. Mas olha só, gente, parece que, não sei. Eu tava assim, e eu tô achando que tava mais curto. Não sei. Que parece que eu queria, tipo, dar uma realçada. Não sei, gente, essa coisa de tá grávida, aí a gente fica querendo mudar, né? Fica querendo mudanças. Eu até pensei, será que se eu tento buscar um novo corte, um corte diferente? Mas não tem muito o que inventar, eu acho, né? Eu não sou tão ousada assim, então não sei. Mas eu tô com esse negócio de querer fazer alguma coisa no cabelo. De corte, né? Não tenho vontade de pintar nem nada. Mas vamos ver. É que agora o cabelo tá bem sem volume, né? Daqui a pouco ele vai terminar de secar e eu vou amassar mais, vou dar mais volume. E acaba que dá uma realçada. Mas ainda assim, parece que eu tô achando, sabe, que o corte tá precisando refazer ou fazer um corte diferente. Eu vou falando aqui com vocês, caso eu queira fazer alguma mudança. Ah, gente, lembrei aqui agora uma outra coisa que eu queria comentar com vocês em relação à gravidez. Isso tem a ver com a pergunta que eu recebi lá no meu Instagram, numa das caixinhas de perguntas, que eu respondi essa pergunta, né, e depois eu fiquei pensando que esse é um tema, assim, que renderia um vídeo. Eu lembrei de comentar aqui com vocês nesse vlog. E eu vi que muitas de vocês fizeram essa pergunta, tá? Eu respondi uma seguidora que fez essa específica pergunta, mas várias fizeram perguntas parecidas com essa, que é o seguinte. Ana, você ficou desesperada com a notícia da gravidez, né, com medo de passar por tudo de novo tão cedo. E aí eu respondi, né, que de forma alguma, porque eu já me preparava há muito tempo pra possibilidade disso acontecer. Comento, né, na resposta que casamento, filhos, essas decisões grandiosas, né, não devem ser decisões que a gente toma do nada, que a gente toma levianamente, né, assim, do nada. Mas são coisas que a gente tem que pensar, que a gente tem que se preparar pra isso, né. Então eu até respondi na pergunta, que a gente pensou e se preparou pra isso desde a época do namoro. E aí, isso tudo me fez refletir sobre qual a origem desse receio que vocês têm, né, desse medo do que muitas de vocês têm, talvez não só em relação à gravidez, mas em relação a tantas outras coisas importantes que acontecem na nossa vida. E tem duas características fundamentais que servem, tipo, como âncoras pra você não ter esse tipo de receio, que são o autoconhecimento e a maturidade, né? Essas duas coisas, elas te ajudam muito, né? Se você tá buscando se conhecer através desse seu conhecimento, você buscar amadurecer aquilo que precisa ser amadurecido, você vai tendo muito mais leveza, muito mais segurança pra tomar decisões, pra fazer isso escolhas na sua vida e pra arcar também com as consequências delas. Então, com o passar dos anos, né, de uns anos pra cá, eu venho trabalhando muito isso em mim, o meu autoconhecimento e o meu amadurecimento. Quer dizer que eu já sou a pessoa mais madura do mundo, que eu já amadureci? Claro que não. Quer dizer que eu tô num caminho, que eu tô trilhando. Então, sempre que eu falo sobre isso, né, sobre maturidade e tudo mais, eu não quero que vocês me enxerguem, né, eu ali do alto da minha poltrona falando pra vocês. Não é isso, né? É simplesmente porque eu decidi trilhar esse caminho e eu quero que vocês trilhem também. É, mas não quer dizer que eu já alcancei tudo, que eu... Não mesmo. Mas mesmo assim, eu já consegui chegar num ponto, eu tenho autoconhecimento suficiente pra entender, pelo menos, um pouco mais da razão das minhas inseguranças, dos meus medos, das minhas incertezas. Hoje eu já consigo entender melhor isso, sabe? E também buscar ter mais maturidade pra lidar com as consequências, com tudo que vai acontecendo. Quer dizer que eu não erro, quer dizer que eu não tenho dias difíceis?
Claro que não, né? No vlog anterior eu até falei que eu tava passando por alguns dias de um pouco mais de desânimo e tudo mais. Mas, inclusive, é até interessante, porque no vlog anterior eu também comentei que eu fui eu mesma traçando um caminho pra sair daquilo que eu tava vivendo, né? Daqueles dias, assim, de mais desânimo. Eu fui, então, criando, fazendo algumas tarefas que eu percebi que eu precisava fazer pra sair daquele caos e trazer mais ordem. Então, hoje eu já consigo ter mais essa percepção, que uns anos atrás eu não tinha. Às vezes eu ficava ali perdida, né? Enfim. E esses dois pontos, né? Da maturidade e do autoconhecimento tem tudo a ver com autoestima. São pilares fundamentais para que você tenha autoestima. Se você não busca se conhecer e nem amadurecer, dificilmente você vai ter autoestima. Tanto que, talvez, pessoas que você admira, pessoas que são maduras, você pode reparar. Geralmente essas pessoas têm mais autoestima, né? Elas são mais bem resolvidas. Pelo contrário, né? Pessoas que são mais imaturas. Por isso que na fase da adolescência a gente costuma ter muito problema com autoestima, né? Porque a criança, ela ainda não tem muita noção das coisas, né? Assim, ela ainda tá descobrindo o mundo. Já o adolescente, ele já entende muita coisa e, ao mesmo tempo, ele não sabe resolver, não tem autoconhecimento, não tem maturidade. E aí vem os problemas de autoestima. E, nossa, quando eu começo a falar de autoestima, assim, minha boca enche, meus olhos brilham. Porque, como vocês sabem, a autoestima é um assunto que eu amo falar. Porque eu já sofri muito com isso, né? Como eu comentei com vocês, uns anos atrás, eu ficava perdida no meio das minhas inseguranças. Eu sofri muito em relação à autoestima. Então, quando eu vou falar disso, né, meu olho até brilha. Porque, realmente, eu sei que é um tema muito profundo e que foi mudando a minha vida. E que não tem nada a ver com egoísmo, né? Se a gente busca a autoestima verdadeira, que é o que eu falo com vocês sempre, né? A gente vai trilhando esse caminho de melhora, de autoconhecimento, de amadurecimento. Inclusive, aqui no canal tem a série Autoestima, né? Em que eu abordo vários temas relacionados a isso. E eu vejo todos os dias, claramente, como isso é um tema que impacta na vida de vocês, nas decisões que vocês vão tomar, seja em relação a casamento, gravidez, filhos, quanto a outras decisões também, talvez decisões simples, né? Qual roupa eu vou vestir, qual corte de cabelo eu faço, qual maquiagem eu uso. Por isso, eu resolvi dar de presente pra vocês, em especial de revelação da gravidez, né? Esse momento que eu tô, né? De descoberta dessa gravidez. Enfim, decidi dar de presente pra vocês, porque eu fui, né? Reparando toda essa demanda de vocês, todos esses comentários, tudo isso que eu ia recebendo de vocês. Eu quero que vocês tenham a capacidade de se deparar com os vários acontecimentos da vida, desde os mais pequenos, mais simples, como eu falei, escolher uma roupa, até as decisões maiores da sua vida, né? Sei lá, casamento, filhos, profissão, enfim. Então eu quero que vocês tenham capacidade de se deparar com todos esses acontecimentos e de ter não somente esses dois pilares, né, do autoconhecimento e da maturidade, mas de vocês terem uma autoestima forte também, né, de vocês de fato se conhecerem, amadurecerem a personalidade de vocês e se tornarem a melhor versão de fato que vocês podem ser. E esse tema surgiu, né, diante de uma notícia feliz, né, da gravidez, né, uma vida, esse milagre da vida, mas saber de todas essas coisas, né, é importantíssimo pra todo e qualquer desafio que pode acontecer na nossa vida, né. E a pergunta que fica é: como a gente lidaria se acontecesse um desafio, alguma coisa difícil, né, assim, mais difícil de lidar? Será que a gente estaria forte o suficiente, madura o suficiente? Será que a gente se conheceria o suficiente pra saber lidar da melhor forma com as situações que vão nos acontecendo, né, desafios e tudo mais? Então, a mulher que tem autoestima, que sabe o seu valor, que sabe os seus pontos fortes e também os seus pontos fracos, ela não se quebra, sabe? Ela não se despedaça tão facilmente diante dos desafios que a vida vai nos impondo. Porque é fato, gente. Todo mundo tem problema, todo mundo tem desafio, todo mundo vai passar por dificuldades, por contrariedades, por desafios mesmo, né? Mas se a gente tem essa autoestima verdadeira e não essa autoestima egoísta, supérflua e muitas vezes falsa, que é imposta por aí, né? Se a gente tem essa autoestima verdadeira, a gente vai ter força, a gente vai ter virtudes, a gente vai ter, de fato, um olhar diferente e uma atitude diferente diante das situações. Mas isso é algo que a gente precisa desenvolver e praticar, não é algo que acontece do nada. Falo por experiência própria, né? No decorrer aí desses meus anos, de tudo que eu fui passando. Então, pra ajudar vocês a desenvolverem e praticarem essas virtudes, eu preparei uma oportunidade muito especial. Então, prestem atenção aqui agora, que agora que vem esse presente, essa oportunidade especial pra vocês. O Despertar da Autoestima é um treinamento intenso que eu tenho e que serve de base pra entender o que é essa verdadeira autoestima. Essa autoestima que, de fato, muda a nossa vida pra melhor, que não é uma euforia momentânea, né? Porque às vezes a gente pesquisa lá vídeos de autoestima pra trazer aquele up momentâneo, mas logo a gente se sente mal de novo. Não. Aqui eu falo de uma autoestima que é constante, que é crescente, que vai te fortalecendo mesmo, né? Como escada que você vai subindo degrau por degrau. Então, o Despertar da Autoestima é esse treinamento intenso que eu tenho, que serve de base pra você entender o que é de fato essa verdadeira autoestima. E nele eu mostro pra vocês todos os fundamentos e virtudes essenciais da autoestima que você precisa desenvolver. Mas também existe o desafio Autoestima na Prática, que é um
programa onde durante 3 semanas eu mostro na prática mesmo como trilhar esse caminho de amadurecimento e construção da autoestima. A gente tem encontros ao vivo, tem os desafios diários, é realmente algo pra você colocar a mão na massa. No desafio, você vai praticar e lapidar tudo aquilo que você aprendeu no despertar, sabe? Os dois se complementam. E cada um desses produtos custa R$77 quando comprados separadamente. Então, juntos, eles sairiam por R$154. Mas, como eu disse, eu preparei algo especial, eu preparei um presente pra vocês. Então, eu vou liberar um link aqui na descrição desse vídeo pra vocês adquirirem os dois cursos por apenas... Que rufinho os tambores, é inacreditável. R$97. Vocês têm noção disso? É aquele combo, assim, irresistível. É irresistível. Então, é um descontaço, assim, é uma oferta, assim, irresistível. Então, você que tá aqui assistindo esse vídeo, você vai ter a oportunidade de adquirir o despertar e o desafio com mais de 50% de desconto. Então, aproveitem essa oportunidade, porque não vai ficar disponível por muito tempo, não mesmo. Vocês sabem que quando eu falo isso, é verdade. Então, vocês têm que correr, né? Porque aí depois já era. Então, eu quero muito todas vocês dentro, tá? Não percam a oportunidade. E assim, gente, a jornada pra ter autoestima pode não ser fácil, mas ela te mostra o caminho pra você encontrar o seu brilho, a sua força e a sua felicidade. Mas você precisa dar esse primeiro passo, você precisa tomar essa decisão. O link tá aqui na descrição desse vídeo. Como eu falei, é uma oportunidade única, né, pra vocês que estão aqui assistindo. Então corram, aproveitem, não vai ficar disponível por muito tempo. E eu tô esperando vocês pra gente trilhar esse caminho juntas. E agora eu vou me preparar, porque eu vou fazer a manutenção da minha extensão de cílios. Então eu vou tirar a maquiagem aqui, porque logo logo a moça chega e aí eu já vou ficar aqui preparada. Depois eu mostro pra vocês o resultado. Eu tenho amado esse demaquilante aqui, ó. Biore. É o lencinho demaquilante dessa marca aqui, ó. Essa marca aqui tem aquele cleansing oil, que eu gosto bastante também. E agora eu estou usando os lencinhos, que são muito bons também. Voltei. Cílios feitos. Olha a diferença que dá. Eu gosto mais do efeito uns 2 dias depois que faz, que aí fica ainda mais natural. Na hora, assim, que faz, fica um pouco forte. Oi? Tudo bem? Tudo bem? Bora jantar. Meu lanche favorito do momento. Milho cozido. Por aí vocês costumam lanchar na hora da janta ou comer comida mesmo? Aqui a gente costuma comer comida, arroz, feijão, carne, salada. Só que hoje temos lanche. Gabriel vai comer um misto e tá fazendo um suco de abacaxi. Que chique! Jantei assim, né? Comi o milho, consegui comer só um. Aí eu fiquei um pouco enjoada e larguei o outro pra lá, o Gabriel comeu. Mas já tava bem cheia também. E agora eu vou dormir. São, deixa eu ver, 8h30? 8h30. 8h30 da noite. E eu já vou me preparar pra dormir. Eu tenho dormido muito cedo, gente, que tá me batendo sono, assim, fora do normal. Aí, tô indo dormir cedo. É isso, já vou me preparar pra dormir. Esse vlog vai chegando ao fim. Me contem aqui nos comentários se vocês gostaram de acompanhar um pouco do nosso dia. De ver o nosso bebezinho, bebezinha, que ainda não sabemos. Aqui é bagunça que já tá mexendo. É, nosso bebezinho. A gente vai descobrir depois se é menino, menina. E vão me contando aqui nos comentários o que mais vocês querem acompanhar nos próximos vlogs. E não se esqueçam da oferta especial, imperdível e por tempo limitadíssimo. O link tá aqui na descrição. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!